Legal. Bem, galera, a gente vai então começar a fazer o nosso vídeo para a prova, tá? No Chromebook, a gente vai minimizar todas as janelas e vai vir aqui embaixo, nesse iniciador. No iniciador, a gente vai subir aqui a setinha para procurar a câmera. Essa é a câmera. Se ele não tiver aqui, ó, pode ser que esteja nesse segundo espaço, tá? Se estiver no primeiro, clica na câmera. Uma vez que a câmera estiver aberta, vocês vão se posicionar de uma forma que dê para se ver e ouvir. E vamos selecionar aqui, ó, vídeo. Tá bom? E a gente vai começar a gravar um vídeo. Será que eu consigo fazer isso gravando tela? Deixa eu ver. Blá, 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 blá. Eu vou explicar então sobre a proposta que está escrita. Leiam com atenção as instruções. Eu vou encerrar o vídeo, tudo bem? Beleza. Agora eu vou fechar isso aqui e eu vou entrar lá no Classroom, tá? Eu estou usando uma conta de exemplo. A gente vai entrar no Classroom. Aonde é que está rolando a prova, né? A tarefa da prova. Eu vou usar uma tarefa de exemplo aqui, tá bom? Tutorial Boccato, que é um exemplo, que vai ser a sala de artes da prova que vocês estão usando. E aqui a atividade da prova. Aqui embaixo do documento onde vocês estão respondendo a prova, a gente vai adicionar ou criar um arquivo, tá? Selecionar arquivos do seu dispositivo. E a gente vai achar onde é que a gente gravou o nosso vídeo. Que tem que ter entre 1 e 3 minutos. Ele vai estar aqui em cima já, tá bom? Mas qualquer dúvida, vocês vêm aqui em Meus Arquivos, Downloads, que ele vai estar aqui. Selecionou ele. Enter. Ai, essa setinha está me atrapalhando. Aqui, abrir. E fazer upload. Ele vai demorar um pouquinho. E pronto, o nosso vídeo está salvo. Eu posso ou não dar o um nome para ele, mas não precisa, ok?